Deutsch? Boa noite. Boa noite. O rei os aguarda. Por aqui, por favor. Josias! Josias! Você vai levar esses dois nesse estado para ver o rei? Não é melhor dar um banho antes para tirar esse mau cheiro? Não temos tempo para isso. O rei quer vê-los imediatamente. Venham. Davi? Sim, Josias. Eles estão aqui, meu senhor. Faça-os entrar. Mefibosete. Às suas ordens, meu senhor. Por favor, levante seu rosto. Não precisa curvar-se diante de mim. Curve-se apenas diante de Deus. Não tenha medo. Não vou lhe fazer mal. Pelo contrário. Só quero o seu bem. Por causa do amor e da amizade que eu senti pelo seu pai, Jonatas. Aqui está, meu senhor. Como prometi ao meu rei. Filho de Jonatas, neto de Saul. Meu rei. Foi difícil demais encontrá-lo. Procurei ele em todos os cantos, mas não desisti até que cumprisse a ordem que o senhor me deu. Bom trabalho, Ziba. Quem é a moça que o acompanha? Essa aqui é Tirsa, senhor. Antiga serva da senhora Selima, esposa de Jonatas e mãe de Mefibosete. A Tirsa cuidou de mim esses anos todos, meu senhor. Como se fosse minha própria mãe. Muito obrigado, Tirsa, por tudo que tem feito ao filho de Jonatas. Eu prometi ao pai de Mefibosete que eu tomaria conta dele, meu rei. Mas tudo que fiz foi por amor, sem esperar agradecimento ou recompensa. A sua bondade não tem preço? Não tem mesmo, senhor. Eu devo a minha vida a essa mulher. Tirsa será muito bem tratada no palácio por isso. No palácio? Vocês ficarão em Jerusalém. E morarão no palácio do rei. Quanto a você, Mefibosete. Te devolverei todas as terras que pertenciam ao seu avô Saul. Que são suas por direito. A partir de hoje, comerá sempre à minha mesa, junto à minha família, como se fosse um de meus filhos. Trata desse jeito. Quem sou eu, se não apenas um cão morto para ter olhado para mim?
Não, Mefibosete. Você não é um cão morto. Você é um príncipe. Filho do meu melhor amigo. De um dos homens mais honrados que eu já conheci. Neto de Saul. Você que deveria estar sentado nesse trono, reinando em Israel. Não eu. Mas Deus me colocou nesse lugar. E é o desejo do meu coração zelar para que viva como um homem digno que é. Como um homem honrado, como foi o seu pai. Estou brincando, Senhor. Foi exatamente isso que eu disse a ele. Mefibosete realmente é um homem admirável. Quanto a você, Ziba? Sim, senhor. Agora será servo de Mefibosete. Hã? Cuidará de suas terras, fará a colheita para ele e o servirá em tudo que ele pedir. Trate o seu senhor com honra e respeito. Mefibosete, meu filho. Bem-vindo à sua nova casa. Llamó a Ziba y le preguntó: ¿hay alguien de la casa de Saúl quien yo pueda ayudar? Recordándome del pacto que hice con mi amigo Jonatán, quiero hacer misericordia honrando su amistad. Y Ziba le respondió: ah, existe uno, mi señor, que habita en Lodebar, tierra de tristeza y dolor, donde reina la maldad y la miseria es realidad. Es una tierra sin sueños, señor, lugar de pavor. David pregunta a Ziba: háblame más de este hombre. Por favor, ya díganme su nombre. Señor, se llama Mefibosete, mas él no puede andar. Es inválido, Señor, no se puede ni arrastrar. Manda a llamar a este hombre, que con él yo quiero hablar. Dile a Mefibosete que el rey lo mandó a llamar. Y mirándole a los ojos le dijo estas palabras: lo que era tuyo te devolveré, voy a restituir lo que la vida te robó. El último en la casa de Saúl ya no será más aquel a quien me había da valor. Vas a vivir en la casa del rey, vas a comer en la mesa del rey, vas a vestir las ropas del rey, vas a sentarte al lado del rey. La miseria nunca más conocerás. El rey te manda a llamar en esta hora y
escucha bien lo que él quiere decirte en este momento. Lo que era tuyo te devolveré, voy a restituir. Lo que la vida te robó, el último en la casa de Saúl, ya no será más aquel a quien nadie le da valor. Vas a vivir en la casa del rey, vas a comer en la mesa del rey, vas a vestir las ropas del rey, vas a sentarte al lado del rey. La miseria nunca más conocerás, un adiós a lo de dar tu bajada, tu vida nunca más será igual. El rey te mandó a llamar. Escucha bien lo que te di. El rey te mandó a llamar. Todo lo que el enemigo te robó hoy, él te lo devuelve el 100 por 1. El rey te mandó a llamar.